Thank you.
あそこ。いや、どうして大丈夫なんだ。38 pessoas na live. Obrigada pela presença de vocês. Estamos no Rio Tejo, em Portugal. Lisboa. Ali é a imagem do Cristo, que um padre esteve no Brasil e fez a réplica aqui do Cristo Redentor. Essa ponte imita a ponte, acho que é dos Estados Unidos. Pessoas na live, obrigada. Então estamos em Lisboa, Portugal. E daqui nós vamos assistir o pôr do sol aqui do barco. Vão ser 2 horas de passeios, de passeio. Saímos agora 7 horas da noite e o passeio vai até as 9. Não vou poder gravar tudo, né? Mas só para vocês terem um pouquinho da noção. Comigo. Olha só que lindo passeio em Lisboa, Portugal. Deixa aí o like, compartilha aí com seus amigos, né, com pessoas que gostam de viajar. Ali? Vamos ver se a gente consegue. Vou vir aqui. Aqui eu acho que são navios cargueiros. Olha só, esse é o outro lado. Então vocês estão comigo ao vivo, né? Aqui em Lisboa, Portugal. O mês passado estivemos em Paris, agora estamos aqui em Lisboa. 51 pessoas na live, obrigado. Vamos assistir o pôr do sol aqui do Rio Tejo, em Lisboa.
Então, se você gosta de conhecer lugares sem sair de casa, fiquem aí e compartilhem. Compartilhe aí com pessoas que você sabe que gostam de viajar e conhecer lugares. Olha só, isso é um rio, não é um mar. Olha que coisa mais linda. É um rio. Esse rio vem desde a Espanha, atravessa todo Portugal e deságua no Oceano Atlântico.